Queres ir para onde? Sei lá. É o Pozo! Vamos aqui para o... Para aqui. É sério, meu, vai cair muita gente, mas deixa. É onde esta merda? Ah, isto é para ganhar, hein? É. Se agora morrermos... Siga. Se agora morrermos... Siga. Se agora morrermos, já sabes. Começamos logo a cair no início do mapa. Eu só há bocado fiquei em segundo Fortnite, meu. Foda-se, o gajo com o Rockets. Pá, não fales alto, meu. Baixa isso um bocado. Tens aí as definições, baixa. Foda-se, vem aqui tanta gente, meu. Mesmo. E aí, terrei boa da mal. Terrais boa da mal, estás onde? Estou a ver em cima. Ainda nem aterrei, aterrei sequer. Pois, eu não aterrei bem mal. Eu estou a demorar a aterrar. Então tens que apontar para baixo. Tens que apontar para baixo. Oh, caralho, não há aqui nada, meu. Foda-se, porquê que eu vim para aqui? Tem ido para fazer mudou de cabeça. Está aí um gajo. É, eu vou morrer, isto está cheio de gajo. Já morreste? Não. Está aqui um gajo. Pois, tem dois, ou três, ou quatro. Sei lá. Tu, foda-se, andas a fazer o quê? Não vale a pena. Foda-se, fui-te a levar para aqui. É. Foda-se. Tu não dizes onde andas, nem nada. Mas matei um colho. Desbloqueei-me a proeza. Ai, caralho, foda-se, não consigo acertar nenhum tiro, meu. Tu tens que ir à coisa, meu. Eu pelo menos matei um gajo. Foda-se. Tens... Fiquei sem munições, não tive munições logo de sola. Muda a sensibilidade. Peraí, pá, foda-se. Vai lá aí às definições. A sério, agora, vais melhorar. Não, isto vai melhorar. Logo ao início, caís em linha reta, de onde ia o avião, claro que iam cair lá em monte de gente. Eu chego ao chão, apanho uma merda de uma pistola com seis tiros. É, pá. Vai lá com definições de controlo e diz-me lá quanto é que tens da sensibilidade geral. Controlo. O quê? Queres o quê? Sensibilidade geral. Está a 50. Depois eu tenho a 39. Depois tenho a 40. E depois é que tenho tudo a 50. Ah, bora. Pois. Não queres baixar isso, não? Ah, já baixei um bocado. Matei logo. Uma pistola, conta. Tá, mas é que caí logo, com dois gajos a verem-me. Eles apanharam armas, vieram logo para posto de mim. Eu a tentei acertar, depois fugi com a pistolinha depois de ficar sem munições. Eles vieram atrás de mim. Qual é que é? Da selva? Já tem mais proezas do que tu nisto, de certeza. Os gajos atrás de mim de shotgun e de metralhadora, ora. Foi andar a fugir. Tá bem. Sim, este mapa é melhor, pá, eu acho. Não, mas eu também gosto do coisa. Tanto barulho. Eu também gosto do outro. Vamos fazer aqui umas facções aqui no. Ontem cheguei com um gajo que estava a cheatar. Mas tipo, o gajo era da minha equipa, fui em squad. Molhaste a pata? É porque o chão está molhado. Agora bem podes implorar por água, que ainda te dou. Ontem tinha um gajo na minha equipa que estava a cheatar de certeza, matava-os todos, meu. Acabei em décimo. O só o gajo da minha equipa é que os matava todos, eu morri. E depois não me salvou, queres cabrão. Queres cair já? É. Yeah. Quando aparecer o F, cai. Tu vais para onde? Para aquela casinha. Esta aqui já? Sim. Carrega no D e no A. Vais mais a pique.
que alguém? Não. Menos matemos há pouco. Estava a tentar cair no telhado, mas já não consigo. Ah, meu, deixa. Há um tempo para descer esta porcaria, meu. Tu há pouco estavas a falar mal para quem prela? Sim, é a única pessoa com quem vivo. Pois, não podes falar assim. Já falavas com a mãe. Não podes falar assim. Estás um bocado mal criado, mas pronto. Se cada um sabe de si. Isto não dura muito assim. Olha, uma mira duas vezes. Falta-me a arma. Caraças, meu. O que é que há aqui em cima? Foda-se, aterramos num sítio que não tem nada. Fiz o quê? Não levantei ele. Epá, caraças, ia mandar-me lá para baixo. Oh, siga, vamos embora. E temos que ir para onde? Ah, está até perto. Aqui mochila. Bora ver. Já tens mochila. Já, siga. Bora lá fugir daqui. Anda. Quem é que queres ir para a estrada? Ah, pois, está bem, esquece. Pois. Estou aí para a estrada. Eu vou ali àquela casinha. Mas a casinha? Tinha aqui no veículo, não é nada? Estás a gravar? Yeah. Aqui no veículo, pá. Pois. Nada. Zero. Zero. E estamos muito longe, não? Não. Nem por isso. Em 4 minutos e tal, foda-se. Dá para dar duas voltas. Diga-te as neiras, pá. Estão no YouTube depois de não me dar dinheiro dos vídeos. O que é que é aí? Não é nada. Com as neiras é que ganho os subscritores. Mas é, mandá-las bem. Ah, vamos embora. Pronto, pode ser. Por aqui? Para onde? Aqui uma casa, meu. Deve ter muita coisa. Até este país é esse. Não é esta casa, é uma que está ali mais à frente. Se aparecer aqui uma motazinha, um buggy. Um buginho qualquer. Vai à casa esta. Vai àquela. Está-se bem. A casa aí da esquerda. Porra. Se tu bala empatou. Só me fodeu 2€. É do plaquete. Fezas. Tenho 12€ até ao final do mês. É o avião. Olha, outra mira. Ai não, sabe do lixo. Ah, brutal, mamãe. É por caralho, faz. Uma arma, tenho. Estou a ver um jeep. Está um jeep ali em... Nordeste. Isto é uma estupidez a matar, meu. Falha os ovos todos, meu. Anda aqui, anda aqui, anda aqui, anda aqui. Esta casa tem aqui coisas para ti. Oi? Está aqui um colete. Nível 3. Outra mochila nível 2. Um capacetezinho. Tens um coisa de vida, umas botas. Casaquinho. Já, tens aí dentro. Eu não quero que esta pistola. Cala, cala. Não és tu. Mas eu estava a ver qualquer coisa à esquerda. E anda aqui um gajo, ou és tu ou é um gajo. Então, mas isto não estava aberto para não. Onde é que estão as armas? Onde é que há armas? Ah, não há armas. Tu achas que estava aqui uma coisa para ti? Não há armas, cara. Onde? Ah, não tenho balas. Onde é que vai as balas para isto?
estupidez. Tenho balas, ganho as mesmas. Olha aqui, tens aqui outra arma. Isto é shotgun, meu. Isto é uma shotgun. A arma que eu te dei, não é metralhadora. Não tenho balas, ah, tenho esta. Já tenho arma, vou seguir. Vai ficar o jeep. Aí. Tá. Não tá. Não tá. Acho que está um gajo a vir. Vamos lá. Onde é que está o jeep? Onde é que viste o jeep? É na estrada. Onde? Diz-me o número. Na estrada há muita estrada. Diz-me o número, onde é que eu não a vejo? É que eu vou já para baixo. Olha, segue-me. Roubaram o jeep, caralho. Fez. Mas como se não a vimos? Também era jeep nenhum, estás maluco. Tava, olha aqui a minha mira. Olha aí a minha mira. Olha que o jeep estava, pois estava. E viu. Está gravado na. Está do outro lado, meu, ou não? Está do outro lado, meu. Oh, pois. Tristeza. É pá, não tenho nenhuma metralhadora, meu. Tenho uma shotgun. Queres trocar? Tens alguma metralhadora? Não tenho metralhadora, mas é a mesma coisa. Mas não. Tenho uma mira e tudo. É, mas com esta só posso atacar perto. Pois, é até curto. É para hoje. Está lá, fica gasolina, mano. Uma vez que levas o depósito cheio. Vamos aí a essa casa. Não sei se há tempo. Vamos aí a essa casa. Eu não sei se há tempo. Não sei se tem tempo. Rápido, rápido. Já foi aberto. Já, então já não tem aqui nada de certeza. Já não tem aqui nada. Bora. Já, siga. Se alguém disparar contra ti, tenta virar a outra parte que eu estou sentado atrás de ti, percebes? Todo. Já, vai sempre à frente. Quanto mais no meio tiveres, melhor. Isso aí, mas estou aí devagarinho, que tenho que ver que aqui está a dar devagar. É pá, despacha-te. Queres ir aqui a este? É, pode ser. Caralho. Aqui uma arma. Por que é que tu perdi vida? Tá aqui uma arma. Tu? Tá aqui uma arma, despacha-te. Tá aqui uma arma. Vem ter comigo, tá aqui uma arma. Queres uma mira? Peraí. Queres uma mira? Esta vem para baixo. Não, queres uma mira? Eu tenho. Está ali, olha aí, uma, duas vezes. Duas vezes? Isto é na casa de duas Sim. vezes? Não. Tens um colete atrás. Já. Sai da frente, tu. Seis, estão nesta casa.
Queres uma mira holográfica? Eu prefiro a holográfica e eu fui a que dropei, mas pronto. Está aí. A holográfica não. Pá, siga, vamos embora. Olha lá, eu já tenho para aí 3 ou 4 caixas agora para abrir aqui. Eu tenho que comprar coisas, não? Ganhas um jogo para decidir as chaves? Como? Mas para ganhar jogos aqui é uma foda. Temos aqui estas? O que é que achas? É. Yeah. Para aqui já. Para aí. Vai devagar. Tá limpo. Yeah, já tiveram aqui o XZ. Um carro. Aqui é uma mudança. Não, o carro é uma merda. Depois tu que partiste o vidro, certo? Yeah, yeah. Está ali um buggy do outro lado, mas eu prefiro o Jeep. Bora. O Jeep está cheio de pés, anda aqui em cima. Parou tudo. Olha aí a minha rota. Olha aí a minha rota. Estás a fazer barulho por aqui, meu? E queres ser com o Jeep? É melhor sair dele para o Jeep? Não. E é isso aí, é água aí. Tens de passar para o ponto, meu. Tens a ponto do outro lado. Para o meio da cidade. Está aqui um capacete. Nível quê? Nível 2. Onde? Nível 2. Onde? Where? Ah, me mira 4 vezes! Toma lá de 2. Yeah. Tens ido 2. Quero. Onde é que está? Está aí no chão. É o tacho. Tacho. Posso ver o tacho. Tacho é muito importante. Agora. Espera aí. Estamos dentro. Podes. Sim, aqui. Deixa de estar aqui. Yeah. Deixa de estar aqui. Isto não tem uma varonda. Se tivesse uma varonda. E dentro na erva. Vou voltar aqui dentro. Anda aqui para dentro, tio. Mas aqui não tem. Cadê os da comida? O que foi que eu drop? Se viste o que apanhas da outra vez, não é? Foda-se. Bem, caguei. Vamos para o meio do mapa já. Onde que eles vão?
gente tem Então, miras. carro. A gente, se somos bons, é ficar longe. Está aqui. Então, bora, vá. Vai tu conduzir. E vamos para aqui. Para aqui. Obrigado, Foda-se. Luís. Obrigado. Foda-se, tu és demais. Sem querer, meu. Pensei que já estivesses dentro. Não me apareceu, eu estava a premir F, mas não me apareceu. Tá bom. Tens uma hora que eu vejo. Este gajo, fãs. Até que isto passe. Se tivesse um coice para mim, as cores, eu quero. Foda-se. Estou a gastar as ligaduras todas. Isto é estúpido, porque depois a vida não chega até ao fim. Ou seja, já estou a meio. Não vejo ninguém. Siga. Vamos lá para aquele sítio onde eu te disse. Aliás, não vamos não. Vamos para aqui. Porque ali está a zona vermelha, percebe? Ou seja, está toda a gente dentro de casa. Vai dizendo, passa a ponte e assim. Segue sempre para a frente. Vai sempre para o caminho. Estás bem meio para o meio. Vai para cima, vai para cima, para cima. Quanto mais para cima tiveres, melhor. Já, deixa estar aí. Deixa estar aqui. Foda-se, matas-me, caralho. Vai sempre para cima. Shift, shift, shift. Aí é que tens de dar o pujança. Isto é impossível. Deixa estar aí, deixa estar aí. Alguém nos viu. Alguém nos deu um tiro. É, claro. Mentira. Espera aí. Epá, está fora de estratégia, sabes? A gente andou tanto que estamos fora. E agora vem aí o onda, certo? Anda para dentro do carro. Ou então. Não, foda-se. Para quê? Vamos para dentro do carro? Temos que ir para descer. Deixa, vá, anda. Vamos a pé. Anda a pé, meu. Anda. Anda a pé, tu. Aqui matas todo, meu. Já é perto. É que o ciclo já está pequeno. Caralho, para as pedras. É, já estou dentro do ciclo. Meio. Anda. Não, meu. Mas que o circo já está pequeno. Agora temos que ir devagar, porque agora ainda há 21 gajos vivos. A gente tem miras, meu. A gente pode acertar de longe. Deixa estar aqui. Esconde-te. É, estou ouvidos. Já, do lado direito. Vou ali para o pé da. De uma árvore. Pois, vou sair daqui. Ainda sei onde é que esta merda vai fechar, meu. Está ali qualquer coisa a arder. E os gajos também. E está aí um à esquerda, cuidado. Opa, a gente ou vai para um lado, não podemos ir para o meio. Baixa de novo. Vamos rasteirinhos. E já é. E agora aquilo caía mesmo aqui, olha. Assim, eu estava assim, estás a ver? Isto, exatamente. Até logo. Está ali uma moto. Agora não apanhas veículos, que agora o circo é pequeno, identificas-te logo. Olha aqui escondidinho, calma. Esconde-te.
Foda-se, temos ficado pelo menos no top 10, que é para ver se eu faço, desbloqueio a medalha. Estou a ouvir um. Onde? Diz-me. 210. Deixa o gajo parar, deixa o gajo 210. parar. Tens que mandar um bocadinho, deixa o gajo parar. O gajo parou, peraí. Ele não deve estar Já, já sozinho, vi. ele não deve estar sozinho. Vou. É, deixa o gajo parar. Faz a mancá-lo? Não, nem ouvi. No meio além dos coisas, atrás da árvore. Calma que eu estou fedido. Eu não tenho arma de especial. E o gajo agora tem que se mexer. Vejo nada mesmo. Eu já não vejo onde é que ele está. Pois, eu nunca ouvi. É que a onda está além, a gente tem que andar, meu. Pois, caguei, vou-me embora. Traz o jipe. Já está Ah, dentro. de certeza que agora vou para o Jeep. Já andei isto tudo. Está ali uma moto. Olha a moto. Foda-se assim, é espaço aberto. Vou-me foder. Estou a ouvir o gajo. Está deitado, peraí. Peraí. Peraí, quem depois não consegue acompanhar. É pá, caga no gajo, tio. Vamos mais embora. Matei, Tá matei, onde? matei, matei. Matei, está quieto com a moto. Aliás, anda cá, está cá a moto. Peraí. Está cá a moto. Monta-te. Estacionamento. Monta-te. Ai, caralho, nem é aqui, meu. Outro. Anda, rápido. Então estás a fugir? Estás a fugir, Joe? Brutal, está aqui-me escondido. Brutal. Oh, Luís, foda-se. Vês demais. Em vez de ir para a estrada, não. Oh, caralho, foda-se. E nem fica no top 10. Brutal. Epá, tens um grande apato nisto, meu. Foda-se. Fui buscar a moto, em vez de ir por aquele lado que ninguém me atingiu, não, vejo pelo meio das ervas. Caralho, faço. Deu perder tempo. Estupidez. Eu não sei, isto deu-me erro. Saí quando ia ver o T-Spect. Que estupidez. Mas o caralho. Jogando a filha da puta. Próxima volta de moto deste a pé. Ainda sei, está preto. Tenho que sair daqui, meu. Já morreste? Já estou a ver. Não queres sair daí, não? Sair. Já estás no top 10, é o que interessa. Shift. Mete uma vidazinha, caralho. Não tenho. Brutal. Tens uma à direita, vai mais para a esquerda. Vai mais para a esquerda, foge deles, caralho. Isso. Sobe a colina e vai para as sombras.
Só falta 9. Aqui para o És buraco. um porco. Vai para cima, quanto mais para cima, melhor. Aí podes morrer, já. Vai mais para cima. É que os gajos também devem estar aqui, sabes? Baixa-te. Baixa-te mesmo. Fica aí em cima, mais baixo. Isso. Deixa estar aí. Mas ainda te vi por Ah. sair da moto, meu. Por isso é que a moto ainda Pois deve ter é, é na pousado. saída da moto, Joe. Eu morri. O gajo atirou por mim na moto e acertou-me Um ali. grande tiro. Ah, um gajo atira. Foi que foste um porco. Só estavam. Eu vejo desde lá, não. Estou a ver, O estou a ver. gajo. O gajo depois olhou logo para ti. Pera, pera. Olha lá, achas que vais falhar? Estás a fazer isto para quê? Eu nunca percebi, tu estás a apontar para um sítio e acertas do outro lado. Eu não percebo este jogo. Esta cena dos snipers eu não percebo. Tens um em cima à direita. Tens um em cima à direita, levanta-te caralho, vais morrer. Tens um em cima à direita, estúpido. Ya, olha aí. Ei, caralho. És muito mau. Tu és muito mau. Ficamos em Foda-se, não quinta. ouviste? Ficamos em quinta. Vinha aí a onda. Estava Ah, também vinha aí a preocupado com onda. Então isso. não ouves o gajo. Não ouves o gajo. Ouvi, pá. Ouves, com certeza, se não fosse eu Pá, não dizer foi mais mal, não uma vez. foi mal. Não, foi Foi péssimo. mal. Foi não, meu. Foi péssimo. Ah, caraças, meu. Estou a cagar para ti. Show when I'm foggy, strong.